galerinha do YouTube, quem fala que é o Gregory do canal Gel Android, e no vídeo de hoje eu vou estar mostrando pra vocês como baixar vídeo do Facebook pelo seu celular. Isso mesmo. É, nós vamos estar usando aqui um aplicativo que eu vou estar deixando o link aí na descrição do vídeo, ou você pode pesquisar aí na sua Play Store, My Video Downloader for Facebook. Esse aqui pelo ícone que vocês vão estar achando, ou só ir pelo link aí. Clicou que ele já te leva para Play Store. É, vamos estar aqui abrindo. É, vou abrir pela Play Store mesmo. Só abrir aí. É, quando você está abrindo, ele vai pedir para você logar com seu Facebook. No meu caso que eu já loguei para o vídeo não ficar tão grande. É, agora eu vou estar mostrando um pouco aqui do aplicativo e mostrar como que baixa para vocês. Que temos vários modos que você pode usar aqui para encontrar seu vídeo. O modo explorar é o um modo mais completo que tem, que é como se fosse você mexendo no seu celular no seu facebook e pelo seu navegador então aqui temos ó só ir descendo aqui e achar o vídeo ou vocês podem vir pelas notificações ou o link que alguém te mandou aqui no chat etc no nosso próximo modo aqui é o novos do feed que são os vídeos do seu feed de notícias vou esperar estar carregando aqui para vocês para eu poder mostrar pronto galera carregou o vídeo aqui esses são os vídeos aqui que tem no meu Facebook. E esses vídeos que tem aqui o símbolo YT são os vídeos que alguém compartilhou do YouTube. Que também dá para você baixar aqui no caso. Ó, aqui tem o outro aqui, que é o meus vídeos, que tem bem. É outro modo que é bem completo. Que tem aqui em minha linha do tempo. Meus compartilhamentos. Que você compartilhou. Vídeos marcados é o que alguém te marcou. Vídeos que gostei é um vídeo que você tem dado like. E os posts salvos eu vou estar mostrando aqui pra vocês, que é quando você salva um vídeo aqui pelo aplicativo. Vou estar mostrando aqui pra vocês já já, só esperar carregar. Pronto, galera, carregou aqui. é no caso aqui, ó. Só clicar aqui nessa setinha aqui do lado do vídeo para você estar baixando. Esse play aqui é para você assistir o vídeo, o save é para você salvar o vídeo, que é aqueles vídeos salvos lá, né, cheio É, é para você compartilhar em alguma rede social e etc. é Link é para você poder estar tá copiando o link e mandar para alguém também. Download, obviamente, é para baixar o vídeo. é Aqui, esses outros modos aqui é amigos, páginas e grupos. São modos que você não vai usar muito, porque quando você vem usar eles, ele dá, te e esse alerta. Que basicamente ele recomenda você abrir e usar o modo explorar, sabe? Que é o que eu mostrei aqui no início do vídeo. Então é, eu vou estar colocando esse vídeo aqui. Não, esse vídeo aqui é pesado demais, eu vou pegar um aqui que eu baixe rápido. Esse aqui, vídeo de futebol. É, espero que baixe bem rápido isso baixando rapidinho a velocidade do download vai variar de acordo com a sua internet se for uma internet boa baixa rápido se não for uma internet tão boa demora mais um pouquinho então agora eu vou estar mostrando aqui é o vídeo aqui para vocês vou clicar aqui é Pronto. não vou reproduzir muito vídeo para não começar a travar mas vocês veem ali que o vídeo reproduz é só baixar aí o aplicativo, fazer como eu mostrei aqui para vocês que não tem problema, galera. Você vai conseguir baixar os seus vídeos e é só isso no vídeo de hoje. Vou estar agradecendo aí a visualização de vocês, Pedir para vocês deixar o seu joinha aí, é, comente aí o que você achou do vídeo é, e também pedir para vocês para compartilhar com seus amigos porque isso ajuda muito na divulgação aí e pedir também para se inscreverem no canal para você estar recebendo aí todos os meus vídeos é, você vai ser notificado aí no seu celular ou por e-mail que eu quando eu lançar um vídeo novo vou estar tá tentando aí voltar com tudo com o canal e é só isso fui